aqui que você nasceu? É aqui que eu fui nascido e criado. Mas nós vamos começar a conversar agora ou nós vamos entrar lá pra dentro? Ah, daí vai. Pode entrar lá dentro. Vamos entrar lá pra dentro. Você, né? Faz a filmagem aí, né? Tá bom. Bota o carro pra dentro também? Vai, ou deixa aí? Eu abro a porteira aqui. Bom dia. Bom dia, dona Alice. Prazer. Meu nome é Chico. Bom dia. Alice. Entra, hein? Nossa, que gostosa essa casa, viu? Eu tava falando com ele do Eldo, da filha. Negócio, ele gosta de fazer umas reportagens também. E tá trabalhando na filmagem desse negócio da cobertura, foi de roça. Tá certo. A senhora nasceu nessa casa também, dona Alice? Também, eu fui a primeira a nascer aqui. Ah, a senhora foi a primeira? Fui a primeira. Mas porque tem irmão que nasceu em outro canto, não? Tem, né, que nasceu na Santa Casa e na Fazenda Veneziana. Aham. Hoje eu comento com o pessoal, se fosse no tempo de hoje, as vaquinhas não criavam nós, né, pai? Nós criamos com as vaquinhas. Eu falei pro Chico isso aí. É. E essa água que criou nós foi a água aqui da cachoeira. A água encanada, que eu falo, né? É. E daí, nossa, todo mundo criou aqui. Dona Alice tem quantos anos? Pode falar? Posso. Quantos anos? Vou fazer 73 agora, se 73. E a senhora já morou em outro lugar ou sempre morou aqui? Eu já morei um pouco no Santo Inês com a minha filha. Uhum. Mas daí como o problema da minha mãe, da doença dela, eu falei assim, não, é hora de eu largar tudo que eu tô cuidando e ir pra ir pra cuidar pra minha mãe. Então a senhora foi pra lá só pra cuidar da mãe? Não, é aqui. A minha mãe faleceu aqui. Ah, então a mãe queria ficar aqui. A mãe queria ficar aqui. Ela tá ficou certa, internada é? Várias vezes. É. Daí quando foi na semana que ela veio a falecer, ela falou, a gente foi visitar. Eu acho que foi todos os irmãos. Ela falou assim, a hora que chegou a minha vez, porque daí não entrava aquele grupo de gente não, ela entrava de dois em dois, né? Sei. Aí ela falou pra mim, tira eu desse lugar que eu quero morrer na minha casa, eu não quero morrer no hospital, não. E o que, que a senhora lembra de pequena aqui? A casa era igual essa aqui ou era diferente? Era diferente. Que jeito que era, dona Alice? Era pequena. Menor? Era menor. Meu pai ampliou ela em duas vezes. Aham. Uhum. Quando começou a aumentar bastante os filhos, ele fez um aumentinho e depois ele fez esse por último. Essa área aqui já fui eu e ele que fez pra mim. Uhum. Daqui pra esse pedaço daqui pra dentro, Chico, essa aqui que eu falo pra você que eu fui quase morri. Foi nesse aqui, nesse maneiramento ali. Ela era daqui pra cá, ó. Pra dentro, né, Alice? É. Mas já tinha aumentado uns quartos pra lá. Sim. Aí ampliou aqui, foi feita essa área. Uhum. Então a cozinha era aqui, ó. O encaibramento daqui por madeira roliça que quase que ele morreu. Ah, foi nessa parte aí, né? Uhum, foi. Isso aqui é bonito, deixa eu dar uma filmagem. Do lado do micro-ondas, né? É. O antigo e o novo. E o peixe está aqui, você tava falando. A parte está escamada, a gordura está no fogo, está precisando fritar. Mas já que não é frito, Ô, dona Alice, eu perguntei da casa, né, como que era. Era de tijolo mesmo? A primeira? Era de tijolo, era. Coberta de telha? Coberta de telha, mas aquela telha antiga, telha comum que eles falavam. Telha comum, né? De bica, Chico. Uhum. Telha de bica que a turma fala, né? Hoje tem a de bica, mas é duas assim, uma assim, mas a bica... É diferente. Eu sei qual que é. Telha paulistinha, mas era desse tamanho assim. Não era muito igual, né? Era meio desigual, né? Muito fala. E por visto que toda quanto era telhada que tinha daquele material, era uma telha escura, suja, né? É. Onde que modificou tudo? E o madeiramento era de madeira roliça? Madeira roliça. Cortada aqui no nosso sítio. Uhum. Que funciona o João de Oliveira, né? É. E o piso, que jeito que era quando tudo vocês eram crianças? Tudo de tijolo, pai. Era de tijolo? Era. Antes, né? Mas depois foi, esse é vermelhão normal, assim. É. Mas quando vocês eram criança, era de tijolo. Tijolo normal. Tijolo normal, era sentado no barro, será não? Não era assim mesmo. Aí eu não lembro. Porque não, acho que nem precisava, né? O cimento não existia, por exemplo, naquela época. Passava longe. A água chegava dentro de casa ou não? Não. Não, nas crianças não. Era ali pra baixo. Tinha que pegar lá? Tinha, na bica. Na bica. É. Mas tinha um pote aqui dentro pra vocês beber água, assim? Ah, nós tinha um tambor de madeira de 200 litros. De madeira? Toda tarde nós enchia esse tambor. Uhum. A nossa porta de cozinha era ali nesse vitrô, ó. E que jeito que trazia água aqui pra dentro? Na lata de 18 litros, lá de querosene. Que era pra alumiar, que não tinha luz que aqui. Não tinha luz. A luz que veio, não sei se foi 77 ou 78. Uhum. Uma dessas duas datas. Sim. E aí vocês tinham rádio?
A mãe comprou um rádio desse tamanho, você vai até dar risada, né, pai? Aí nós cortamos um bambu maior do que o bambuzeiro, pra pôr aquela puta antena. Um bambu maior que o bambuzeiro é bom, né? Pra botar antena. Pra botar antena, que daí vinha aquele fio. Senão não pegava. E se ia no rádio, senão não pegava, né? E o que que vocês escutavam na rádio? Programa Zé Bétio. A minha mãe gostava. Silvio Santos, o Silvio Santos tem aquela história. Silvio Santos escutava na rádio? Escutava. Tinha o Chico, ele contava todo dia, não sei se meio-dia ou uma hora, uma história macabra que fazia sonhar de noite. Não lembro isso. Contava a história de assombração, aí falava assim, pode ser mentira, pode ser verdade, pode ser apenas o fruto da imaginação, nós só viremos saber no dia do juízo final. Falava, falava isso, eu não esqueço, eu era moleque, eu tinha isso. E era o Silvio Santos falando? Era, não, que rádio que era, você lembra? Não, não... Record, não é, Liz? Record. Que rádio você quer? Pera lá. Rádio Nacional? Ah, você é isso! Nacional. Era Rádio Nacional. Era. Olha só. É, faz tempo, então contava. É. Mas tem umas até que eu lembro de uma pessoa muito ruim que faleceu. E tem esse caso. E quando chegava naquele horário, eu mal gostava de rir. Aí você queria, né? Nossa, você gostava de passar medo, então, né? Aquilo. Passar medo, mas gostava. Mas gostava, né? É. A mãe assistia a novelinha, né, dela. Uh-huh. É, novela. Aquele tempo da passava Chica da Silva, né? O Direito de Nascer. Isso, essa eu lembro, é. Lembra, né? É. E o Direito de Nascer, eu falei, outra que a minha mãe gostava. Lírio no Pântano. Uh-huh. A mãe assistia essas duas novelas. Podia estar ventando e chovendo, chegou aquela hora, não me atento. Mas é melhor que a televisão, o rádio, porque a televisão, essas televisões ali fogem do satélite, embaralham malradinha, ar firme, só não deixar acabar a pia, uhum. Não é? Mas de noite não ficava sumindo? Fazia... Não. Não? Era uma radiola, boa. Uma caixota grandona, grande. E boa. Você ia contar a história que você lembrou do Silvio Santos? Ah, de uma pessoa... É isso aí que você falou. É. Eu lembro a história que contou de uma pessoa muito ruim, um homem ruim. E esse homem não tinha acordo com ninguém. Esse homem se trancou no quarto e morreu. Falando assim, né? E quando esse homem morreu, não sei se a turma não descobriu ou não sei o quê, disse que o povão da porta tanto saía bicho desse bicho de coisa como entrava. Ave Maria. Saía como entrava? É, pra dentro da porta, assim. Ah. Aqueles bichos que... Sei, é. Que esverme, né? É. Então falava isso aí. Esse negócio de mula sem cabeça, negócio de assombração, o que mais isso aí? Nossa senhora. Isso aí é que ele acredita em assombração? Eu? Acreditava. É. Ó, eu nunca vi, dona Alice, mas eu acredito. Não é porque eu não vi que eu não acredito, né? Mas assombração é a gente mesmo. Eu fico em cima do muro, porque eu nem acredito e nem desacredito. Mas então a senhora nunca viu? Graças a Deus, não. É. Graças a Deus, eu nunca vi. Aí, como se diz a história? Uma coisa que quase que matou minha mãe, quando eu era pequena, foi um bezerro. A porta nossa era ali, e o meu pai não estava na casa. E a cachorrada formada, aquela corrida, a mãe já lembrou. Será que é o tal de lobisomem que vem comer a criança? Porque eu era pequenininha. Uhum. Aí, quando deu por fim, aquele bezerro entrou dentro da casa, minha mãe, puf, no chão. Ela achando que era lobisomem, né? Ela pensou que era lobisomem. Ela contava essa história com nós. Uhum. Certo? E... como se diz a história? O pessoal antigo põe as coisas na cabeça, qualquer coisinha faz medo, né? Uhum. E corpo seco? Lembra da história do corpo seco, não? Lembro. É. Inclusive lá na fazenda lá do Monte Escraio, diz que tem. Lá na mata, né, Pri? É, tô falando assim. Mas, ô Plínio, você tava falando que assombração é coisa da cabeça, mas agora então você não tem mais medo. Passou já aquele medo que você tinha. Mas eles nunca tiveram medo? Não, ele tinha, porque quando o vô e a mãe contava, ele falava quando que... Quando era criança, eu falava quando pra você. Quando ele era criança, é. Sim. Mas hoje... Nossa, depois que a gente foi crescendo... Mas você acha que é da imaginação da pessoa? Eu acho, porque assombração... Eu já fiz assombração pros outros. Ah, por isso... Não foi nenhuma, nem duas. É. Não foi nenhuma... Isso aí ele não contou pra mim. Agora que ele tá falando, né? É que na hora tem tanta coisa. Tanta coisa que... Então tinha o Toniquinho e o Marildo que vinha rodear a Lúcia com a Solange. E uma jogatina de truque. O pai gostava de um truque. Uhum. O pai. Ele gostava. Chegavam a jogar um truque, rapaz, era na hora. Largava de tudo que tinha. Ih, não tinha coisa melhor com ele. Ia longe, gostava, coitado.
Então eu falei, eu tenho que arrumar um modo. E o pai tinha uma capa dessa de boiadeiro, capa gaúcha que fala. Sei. Eu falei, eu não tava no jogo, eu vou fazer uma brincadeira para esses meninos. E ali naquela porteira, eu esqueci de falar para você, mas da Jaque. Aquela que você abriu agora. Às vezes é tanta coisa que some, daí do que vai puxando, às vezes é tarde, isso, depois você lembra. É. E eu peguei aquela capa e pô, estava dessa altura, foi posto Pedrinho no caminho, arrumado e saí de posto. Eu fui lá e fiquei de pé assim com aquela capa. Paradão. De pé. E rezeio, conversando, pitando, cigarrinho. Veio, eu tava naquela. Aquela agonia, tinha medo. Aí eu peguei e fiquei quieto. Quando bateu na porteira, primeiro, os dois, que um abriu, passou, o outro passou, eu abri aquela capa e passei por cima, rapeu daí pé no chão. Chico, jogou pedra em mim. Jogou pedra? Jogou. Já se acertasse. Pra, não, jogou com dois pés pra correr. Ah, jogou pedra pra correr. Jogou pedra pra trás. Estendeu aquilo pro caminho, aí ficou aqui. No Santo Rio tinha um padre que assombrava. Ah, o padre e, também. Era eu. Mas eu não contei. Ah, ficou que tinha um padre. É, eu não contei pra ninguém. É. Ninguém sabia, eu não falei pro pai, eu acho que falei pra mãe. Eu falei, eu que fiz aquilo. E a mãe, o que ela falou? A mãe deu uma visagem de ação. Ação. Mãe, falou assim, não voltou mais, ué. É todo dia de semana aquela agonia. Eu falei, eu tenho que bater, não pode bater, mas tem um modo pra mim. Coisas da moda, ajeitar ele. É. Ah, não deu outro, não voltou mais. Vinha de dia, mas de noite. É por isso que você não acredita, né? Porque você sabe que tem alguém que fez. Ah, faz. Né? É. E a pessoa, aí, quando vai assombrar os outros, acaba dando zebra. E ele que sai assombrado. É, porque se pega um mais corajoso e vai que o bicho enfrenta, né? É. E aí? E aí? Você ia contar alguma coisa? Porque aqui a gente, graças a Deus, nós todos, ó, nós somos em 13 irmãos. Sim. A gente tem falta de um, mas a gente fica em 12. Nós criamos todos. Toda aqui, ninguém viu nada. Uhum. A única história que foi pesadinha é essa que a minha mãe ficou com medo do bezerro, pensando que era o bisão. É, porque ela se enganou, né? Eu disse, não sei que idade eu tinha esse tempo, mas eu era bem pequenininha. Ô, dona Alice, a senhora brincava do que quando era criança? Peteca, boneca. Boneca. Quando ficava maiorzinha, nós brincava no rio lavando roupa. Brincar de lavar roupa? Não, lavar roupa de verdade. É. E mariscar com esses riozinhos aí. Pegar pitu? Com peneira? Com peneira. Ai. Isso não é fazia. Que depois de mulher tinha o... Caçar maracujá, que é maracujinha assim, preto, o roxinho, no meio do né? Mato, é. Né? Aquela que descia pra cara, o dobro de guarda, é que nem eu falo pro Chico, eu observo muita natureza. Eu vi um dia aqui, falei pro pai que essa água tava acabando, o pai falou que eu não sabia o que eu tava falando. E tá, o senhor tá tudo disso, o senhor não vê, não repara. É, quem... Lá no Ronaldo, onde eu fui morar, ué, a água passava ali na beira do galinheiro, vai lá hoje, você vê? Piscina, era tudo por gravidade. Vinha por gravidade e captado, não encanado. Hoje você quer pôr na piscina, tem que bombear no tanque. É? Caramba. Tanque. Encheu de calipto, eu falei pra ele pra não plantar calipto no ar. Você acha que é o calipto? Isso é, quer perguntar. Eu falei pra ele, doutor Ronaldo, não plante o calipto nessas encostas, cabeceira de água, encosta. De água e cabeceira de água, o senhor vai secar. Você não sabe o que está falando. Se nós viver, vai ver. Se nós viver, eu viver, o senhor vai ver. O senhor vai ver se vai acabar. Olha, ela foi descendo, descendo. Da onde ela minava, Malemar, tá daqui lá na entrada na porteira. Eu não faz uns 15 anos, 12 anos, 14, que eu não cheguei mais nesse lugar, mas ela está mais para baixo. Aqui tem uma água que vem dessa grota, lá em cima, que abastecia tudo, se quiser até ali. Não tem mais também. Não tem mais também. Porque plantou calipe na encosta. Do outro lado da. O calipe e a braquiária, ele impermeabiliza a terra. A terra não tem absorção de água. A água corre como se fosse nesse chão aqui, num vidro, num asfalto. Ela... E não entra, né? Não, não penetra. Mas isso que você está falando é porque você escutou alguém falar ou porque você observou? Não, eu pensando com meus botões, eu achei que. Eu já vi falar, mas eu já vinha falando isso aí há tempo. Uhum. A braquiária, se limpar um pedaço, não nasce nada. Embaixo do calipe também, não nasce nada. E outra coisa que vem impactando também o mundo, esse canela velho, daquela que fala que parece as minhas preta. Sei, mas aquilo é... Não nasce nem guaxinho de baixo. Nem guaxinho não nasce. Aquela não que nasce. Eu falei que era canela de velho. Aquilo vai tomar conta do mundo e eu venho falando. Conta. Vai tomar. Mas não é as mulheres? Não. Vai mandar no mundo? Não, fora a mulher aqui. Não, mas a mulher vai mandar, né? É, mas no mundo de canela de velha, de repente. É, vai tomar pior, né? A senhora lembra dessa planta, canela de velha, ou não? Se eu falar pro senhor, que eu conheço, eu tô mentindo, porque eu não conheço. Mas eles falam que vem por aí pra essas redondezas, tem. Sim.
O canela é velho mesmo, né? É. Mas eu falei, eu conheço. É, eu estou perguntando para a senhora me falar se a senhora lembra dos remédios que a mãe conhecia, que ela fazia para vocês. Para nós? É. Era remedinho de hortelã, camomila, erva doce, canela. Chifre de carneiro. Queimar cor de porco. Sabugueira. Eu vou falar isso. Pode falar? Claro. A mãe, de vez em quando, tem um menino aqui, como diz esse aqui, ó, que é muito cheio de inventar história, meio perrengue aqui. A mãe já arrastava uma brasa ali, já punha um punhado de porco ali, já mandava o menino chegar naquele tição e chegar fogo. Aí dava aquele susto, né? Já bebia aquele remédio e já sarava. Fazia uma vez só, não? Três vezes. Isso, três vezes. Então, mas remedinho assim para resfriado, uma dorzinha qualquer, era melhoral, que hoje não tem mais. Tinha, a mãe tinha uns melhoralzinhos? Tinha, a mãe tinha, hoje não tem. Os comprimidos, né? É, idoso, que do outro lado daquela minha irmã ali, nós tínhamos um padrinho, ele... Tinha as doses. Tinha as doses, então ele fala assim, ó, a mãe mandava perguntar que ela tava a criança com resfriado, não sei o que, que não sei o que, a mãe, ele fala assim, não. Fala pra comadre, era comadre porque era madrinha de um e todo mundo tomava benção. Essa uma que eu falei. Então, e daí a mãe falava, vai lá, fala pro padrinho, vem aqui, pro compadre Júlio, que ela falava. Aí ele vinha aqui e falava, comadre, eu tenho, eu vou deixar temperadinho pra senhora, porque com dose não se brinca. Isso aí é um remedinho simples, mas é muito perigoso, é traiçoeiro. Tem que fazer a preparação das dosagens certas. Daí ele deixava um vidrinho, a mãe arranjava um vidrinho, dava ali de 2, 3 horas, que ele ensinava a minha mãe. E ali nós bebíamos aquele dia, no outro dia nós não tinha mais nada e parava também de beber o remédio. Sim. E assim, quando picado de cobra, aranha, escorpião? Graças a Deus, nós fomos, nunca fomos. Nunca aconteceu isso? Nunca fomos. Que bom, depois de velho, como diz esse aqui, eu fui picar de um bicho na casa, porque quando eu casei que eu fui morar lá em cima. E que bicho não era? Não sei o que bicho que era. Podia ser até taturano. Eu sei que quando fisgou assim, foi bem aqui, ó. Fisgou assim, eu fiz assim, deu, estralou no chão que caiu, nem olhei o que que. O senhor acredita que encheu tudinho o meu braço? Deu. Doeu? Doeu? Eu fui pupa, depois mandaram para a Vila Industrial, porque não tinha soro. Agora, quando vai fazer um ano agora, em meio de dezembro, eu fui picada, porque eu estava assim, mania que a gente tem. Estava uma toalha pendurada assim, eu falei, vou deixar tirar essa marimbondo. Não, aí foi uma aranha. Picou eu aqui, ó. Mas aquilo doeu, a minha filha estava aqui, meu genro estava aqui, o meu filho estava aqui, vamos para a cidade, vamos para o pronto-socorro. Ah, isso não é nada não, de certo, daqui a pouco não tem mais. Daí meu irmão dali falou assim, passa querosene. Eu passei querosene, melhorou um pouquinho, mas quando foi de tarde, eu fiquei com esses três dedos, que bobo, agora eu corro, agora eu corro. Aí essa foi? Aí eu fui, chegou lá, daí o médico falou pra mim, ó, você vai tomar uma injeção, mas vai ter um teste dessa injeção. Se sangrar, se inchar, não pode ser. Depois, alergia, né? Depois que ele fez a aplicação do remédio, que não deu esses dois problemas que ele falou, ele falou, sabe por que eu não falei pra você? Que se inchasse, você podia morrer aqui agora. É. Eu falei, não brinca. Ah, meu Deus do céu, daí eu fiquei com um complexo de aranha que eu não podia nem ver nada num canto mexendo. E morando na roça não tem jeito, né? Não tem jeito. Sempre encontra. Aí foi, sim, passei, como diz a história, não tem mais nada. Mas é quando o tempo tá para chover, a gente sente andar. Ah, é? Sente, faz assim para baixo e para cima. Fica aquela nhaca. Aquela nhaca, né? A gente diz que fica um bom tempo, né? Olha só, mas faz quanto tempo isso? Vai fazer um ano agora em dezembro. Ah, mas foi de pouco agora, então. Foi de pouco. É. Mas esses meninos aí, o que nós fuçava? Não só ele, não é tudo. O que nós fuçava de brejo, o pai botava tanque na Sexta-feira Santa, aí entrava no meio do lodo, catar peixe. É. E essa aí já contou de certo, né? Ainda não. Não? É porque não deu para contar tudo, né? Eu falei pra ele pra não contar tudo, não se fala que é português. Mas que ele não falou no negócio de cobra, eu fico lá na fazenda onde eu morei. Eu vou só dar duas palavrinhas e depois você conversa. Bora pra ela. Só cortar, roubar a cena. O meu menino é pequenininho, foi picado pela cobra, desse tamanhinho. Que cobra era, tio? Jararaca. Jararaca. Que perrengue, né, parceiro? Criança, né? Menino, pior. E não tem medo de cobra. Não tem. Se você vê, você fica bom. Olha, a cobra pegou, não, ele caixava o chinelo de dedo, ele vinha vindo. Eu fui prender os bezerros, picar a ração, prendi o bezerro de tarde. Pegou embaixo do pé dele aqui assim, ele deu um pulo que até o chinelo gritou que a cobra mordeu. Eu fui ver que a cobra
Eu matei a cobra, enfiei dentro do vidro, arrumei a condução, vai na UPA, enfio na ambulância, quando sai ali na Princesa Isabel, ali, naquela rua ali, é a Princesa Isabel, Aldeia Veneziana. Aldeia Veneziana. Quase que a ambulância bate no outro carro, aquela correria, ficou a semana inteira internada lá no vila. Tomando soro. Passei um berrengue desgamado. Aí chego lá, que cobre, já olha, cadê? A matéria tá dentro do vidro. Quando abri o vidro, falei pra você, aquilo só que não louco. Eu não tinha matado nada, enfei vivo. Tinha matado? Pra mim eu tinha matado, eu peguei com a mão, enfei vivo dentro do vidro. Podia ser dois picados, hein? Mas na hora, eita. Só que eu tive essa ideia. Isso aí quando ele tava morando lá. Uhum. Lá no Ronaldo, né? É. Que a senhora tava contando, dona Alice, que na época da Semana Santa vocês pegavam peixe? Então, meu pai... Ou na quaresma, né? É, na Semana Santa. Quinta-feira Santa, meu pai arrumava o tanque. Nós temos um tanquinho como tem até hoje ali. Uhum. E nós tínhamos lá no outro sítio, lá para trás. Aí o pai falou assim, aí ele falava, vai almoçar. Vamos almoçar mais cedo. Nós vamos subir lá, nós falava dobrado o terreno, né? Nós vamos abrir lá, ver se nós achamos uns peixinhos. Aí esgotava o tanque, esgotava. Aí pegava os lambari no brejo ali. Pegava traíra, traíra. Enfiava a mão naquele lodo. Uhum. Nós era doido. Aí um dia ele veio aqui pra arrombar ali. Ele tinha esquerda de porco pro lado de cima do barranco. Aí o pai falou assim, vamos arrombar pra nós comer um peixinho amanhã, sexta-feira, sabe? Porque daí arrombava, daí ele dava pra mãe dele, que morava aqui em cima, dava pros vizinhos, dividia os peixinhos. Ah, naquela luta lá de arromba tanque, vai pra lá e vem pra cá, daqui a pouco sai de uma cobra, não sei de onde, acabou a pescaria. Não pegamos um guaru. Medo da cobra daí, né? Não, não sei o que aconteceu. Ah, não achou? Não achamos peixe. Olha. Você lembra disso, filho? Não achamos peixe. Se falar, pode dizer, ah, tá falando que coisa que não sabe, mas a realidade, não achamos. Vocês faziam paçoca na semana? Na todo terra? Ano. Ainda faz. Faz até hoje. Ainda faz até hoje? Faz até hoje. Socada no pilão ou no liquidificador? Pilão. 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 Tem pilão aqui? Agora já estão velhos. Tá lá que eu plantei flor, mas meu genro tem. Ele trouxe faz aqui dele. Pra fazer este ano. Uhum. Nossa, é a tradição da família. Pois é. Daí faz aquela paçoca, é o dia inteiro mexendo com aquilo, dá um pouquinho pra outro, e no fim da história... Farinha de milho, né, que vocês colocam? É farinha de milho e um pouquinho de mandioca. Um pouquinho de mandioca? É. Por que coloca de mandioca, será? Olha, esse segredo eu não sei dizer. Mas sempre colocou? Sempre colocou. Uhum. Esse meu irmão que faleceu, o dia que nós ia fazer paçoca, ele falou, ó, vocês podem cuidar da cozinha e lavar a louça lá pra mãe, isso aí deixa comigo. A paçoca era dele? Era dele, ele gostava de mexer, ralar cidra pra fazer doce, ralar mamão. Ele gostava de mexer com essas coisas. Tinha muita festa aqui? Como que era? Todo assim? Ano naquela igrejinha onde vocês passaram ali. Ah, do Remédio você está falando? Não, aqui do Santo Ivo. Ah, do Santo Ivo. No Remédio também tinha, mas com essa pandemia deste ano não teve. Não teve, né? Não, nem aqui teve. Mas vocês faziam festa, era assim, só São João e o Dia do Santo? Ou fazia de Santa Cruz, fazia outras festas também? No começo, antes de ser Santo Ivo, era Santa Cruz. Ah, era Santa Cruz. Era Santa Cruz. Aí fazia, meu padrinho rezava um terço, tinha um leilãozinho lá, que daí naquele tempo, o que que vinha? Era uma meia dúzia de ovos, uma meia dúzia de raio de mandioca, uma batata, essas coisinhas, uma garrafa de leite. Isso aí que era as prendas? Era as prendas. Uhum. E fazia aquele lá, dava um cafezinho, a hora ele arranjava uma pessoa para ajudar ele a comprar as coisas, dava um cafezinho com torrada. Café maior, com torrada. É, mas a maioria é café com farinha de milho. Levantava o mastro. Levantava. Uhum. Levantava e socava um foguete e bate pra cima do meu pai. Eita ferro. E que dia que era o dia de Santa Cruz, a senhora lembra? Dia 3 de maio. 3 de maio, né? Que agora mudaram, né? Mudaram. Ah, acho que é setembro, não sei que mês que é. Não sei que mês que é agora. Mas não é mais 3 de maio. Não é, não. E até, na verdade, essa igrejinha aí que nós conhecemos como Santa Cruz virou Santo Ivo. Virou Santo Ivo depois. E tinha Moçambique, Congada aqui, não? Não, isso não. Folia de Reis também? Também não. Não tinha não, nada disso aí, para esse lado não. Não. Folia do Divino também não? Também não, nunca teve. Às vezes teve um ano que eu a lembro, veio um pessoal lá do Sobrado, o seu Ovídio, que veio com a bandeira do Divino. Com a bandeira do Divino. É, daí... Mas ele veio esmolar aqui ou veio ele... Veio esmolar. Aí veio, conversou com a minha mãe, contou um porção de história, uns certos, umas mentiras, né? Pra conseguir a esmola dele? Não, é assim, é amizade que fazia tempo, tá bom. Né?
Que a mãe conhecia ele. Mas de onde que ele era? De que lugar que ele vinha, esse homem? Do Sobrado. Mas então no Sobrado tinha uma festa do Divino? Olha isso, eu não sei dizer. É, porque se ele veio de mão lá... Tipo uma homenagem que ele fazia. Na verdade, ele era de Minas, de Lima Duarte. Ah, tá. Então de certo ele trazia uma promessa, lá, alguma coisa. Certo, né? Aquele negócio de correr a cavalo, não foi ele que veio uma vez? A cavalhada no Remédio, teve uma vez. Teve ali no Remédio? Eu tô querendo levar ele pra mostrar a igreja lá, ele vai ficar abismado, não vai ver? Ah, ele vai ficar até triste. Porque tá desmoronando? Você foi ali? Foi lá? Não fui, mas eu sei que tá desmoronando. Porque o telhado tá furado, tá caindo água? Ah, sim, o cupim comeu as portas, a janela, comeu tudo assim, o altar que era de madeira, o cupim comeu. Ué, mas... E teve algumas pessoas que não tem o que carregaram fazer. Carregaram coisa já de lá? Quebraram o que puderam quebrar, o que não puderam arrancar, não sei que sumiço deu. E a parede? Tá... É de taipa. Então, mas ela tá inteira ainda, as quando paredes? Quando eu vi, tava. Tava. Tá, né? Uma parede daquela ali... Dura pra sempre. É o quê? 190 anos quase, não tem? E aquilo não tem fim. Não tem fim se não, mexe, se não cair água ali. Não estraga. Você quer mostrar o livrinho? Pega lá, vai dar uma olhada. Mostrar o livro? Eu vou filmar seu fogão, então. Quando a senhora vai buscar o livro lá. Porque isso aqui, conforme eu e o Plínio falam, é o móvel mais importante da casa, né? Essa panela, comida pra comer. O resto? O resto é resto. Dormir você dá na rede, no mato, no, sei lá. Tá dormindo. Opa. Mas você sabe que o fogo pra mim é a parte mais importante, né? Só que esse fogão tem dedo meu, esse piso aqui, tudo eu ajudei a fazer. Tudo ajudou. Sou Zé Andrade, velho. Sou Zé Andrade. Ô, dona Alice, eu posso arrumar esse fogo aqui, não? Pode. Pra ficar mais bonito na hora que for filmar, aparece a chama, né? Vou aparecer uma chaminha, vai ser mais bonito. Deixa eu pegar um leite. Meu vai sem leite mesmo. Vou comer biscoito que a barriga tá pedindo já. Nossa. Mas esse fogão de primeira era aqui, Chico. Nessa parede aqui, ó. Não, eu escutei seu falar. Daí que modificou, porque aqui na verdade era. Tinha uma. É filhotão, né? É. Tinha uma coisa. Eles falam tucuruba. Ah, tucuruba. Fazer comida pro cachorro. Aqui, aqui ó. Uhum. Aqui tinha uma tucuruba? Tinha. Nesse lugar mesmo? Nesse lugar. E essa cristaleira que tá aí lá, senhora, é do tempo da mãe? Do tempo da minha mãe. Essa é antiga mesmo, tem cara. Uhum. Gostei da telha de vidro que vocês colocam aqui, ó. É. Dá uma diferença, né? Uma diferença. Ilumina. Ela tá suja, mas quando ela fica lá no telhado, ela fica limpinha. Não, mas tá passando a luz, né? Tá. Boa. Ô, dona Alice, o que a senhora faz aqui durante o dia? Ih, durante o dia. Não para? Não para. Mexe com uma coisinha, mexe com outro. Trato das criação. A senhora tem criação aqui? Tem galinha, eu porco. Porco não tem. Porco não? Não. E mergulho na máquina, faço uns guardanapinhos. Ah, costura. Uhum. Legal. Eu não sou uma profissional, mas eu mexo um pouco. Uhum. É que eu tenho curiosidade, né? Quando eu morava na roça, o povo perguntava pra mim, mas o que você fica fazendo lá em cima? Porque eu morava no meio da mata e eles achavam que eu não fazia nada. Mas você acorda de manhã, você vai pegar lenha, você tem que fazer a comida, né? Depois você vai consertar o negócio, a água escapou do cano, você tem que arrumar, né? Ou a cerca quebrou, você tem que arrumar também e tal. Eu não tinha, e isso porque eu não tinha criação. Aí eu cuidava da horta, cuidava das plantas. Parece que você vai ver que terminou o dia, né? Aí chegava de noite eu ia ler, porque eu não tinha luz também. O dia passa e a gente não vê, né? Ainda como bem, diz, né? Como diz o povo antigo. Aqui, nós conhecemos umas pessoas que falavam banho, era uma vez por mês que tomava. Mas é que a gente não, a gente tomava banho toda tarde na bacia, mas nós tomava. Toda tarde? Toda tarde. Mas do corpo inteiro ou só das partes para baixo? Olha, o que que nós fazia? Nós esquentava, era aquele mundo de menino, então esquentava muita água. Punha um pouco para se lavar o corpo. Aí saía daquele lado, punha outra para lavar a cabeça. Ah, tá. Meio complicadinho, né? Mas a gente fazia isso. E o sabão? A mãe fazia de sabão de cinza? A minha mãe fazia. Mas era de cinza? Ela fazia muito, era sabão sebo.
Sim, mas ela com a de quadra? A de quadra, isso. Com a de quadra. É. Depois que meu pai vai comprar soda pra ela. Pra botar no sabão também. É, porque daí facilitava o serviço dela, né? É. E a mãe colocava planta no sabão de sebo que ela fazia, não? Alguma mate-mango, goxuma... Pra fazer a adequada? Isso, é. Era erva de bicho. Erva de bicho. É. E mate-mango também. Não, é o mate-mango, eu mesmo. Não, erva de bicho, mate-mango. O erva de bicho é aquele verde brejo, né? É do brejo. É o mate-mango. Aquele roxinho. Isso, é. Daí punha bastante, macetava, ele acertava cinza e punha água pra ir pingando aquilo lá, né? Isso, é. A senhora ajudava ela a fazer, não? Aqui nós tudo trabalhava, não tinha dessa. Não, mas não. Porque diz que no criança não prestava ficar muito perto do sabão. A mãe não gostava que chegava a visita. Mas entre nós sim era assim. Podia. Às vezes o pai entrava da porta pra dentro, não sei o que acontecia lá. O pai já dava umas falas meio, Bastião, você vai me demanchar meu sabão? Aí que ele fazia gracinha, eu vou demanchar seu sabão pra você voltar a trabalhar de novo. Mas por que? Era o pai dos seis e não podia entrar? Disse que não podia, que demanchava o sabão. Ah, as crianças podiam? As crianças podiam, porque a criança não tem noção do que é certo e o que é errado, né? Ah, tá. Isso era a ideia dela. Entendi, olha que interessante. Mas daí, ela fazia, nossa, nós nunca compramos sabão. Uh-huh. Nunca. Eu perguntei pro seu irmão o que a sua mãe fazia com os imbigos das crianças. Se ela enterrava, se ela guardava caixinha de fossa. A mãe guardava na caixinha de fossa. Guardava? Foi isso que ele falou? Não, ele não sabia. Na caixinha de fósforo. Eu acho que ele nunca prestou atenção. E depois o paradeiro, não sei o que acontecia. Uhum. Mas ela guardava. Porque daí vem a história da assombração que ele fala. Como é que é? Porque a minha mãe falava assim, diz que se a gente enterrar em qualquer lugar, o bicho vem comer. Isso, é. É isso? É, que eu conheço o bicho, o rato come e a criança vira ladrão. É, a mãe falava isso. É? É, a mãe falava Mas isso. Mas todo mundo fala isso, os antigos falam isso aí mesmo. Aí eu não sei como se diz a história, eu sei que daí cada menino com a mãe tinha, a mãe ia guardando. Depois, pro fim da história, aquilo vai indo. É. Né? Pro próprio, a natureza vai destruindo, né? Talvez, é. Eu acho que é a natureza. Tá bom. Mas aí, se a mãe fosse lá num lugar lá que ela guardava numa caixinha lá e tivesse alguém mexido. A mãe falou assim, quem foi o lambeta que veio fuçar aqui? Aqui não é dos seis? A história é muito assim, cada um tem um dizer. Hoje, tudo diferente. Vê que gente que já sai a criança do hospital? É. Dá até medo, né? Ou então... Os burtos negocinhos que eles colocam no embigo. É. E aquilo lá, cai, vai indo, cai. E outra também que a minha mãe tinha... Ela tinha prestava muita atenção. O que era? Diz que não podia passar de 7 dias para cair o embigo. Uhum. Tô certo, não tô? Uhum. Aí a minha mãe falou assim, hoje já fazia 6 dias da criança. A minha mãe falou, minha Nossa Senhora, me ajude. Será que não vai cair o embigo dessa criança, meu Deus? Quando era no outro dia, caiu o embiguinho, do Paulo, do Pedro, do Príncipe. Daí ela mostrava pra nós, isso que não é pra ninguém mexer, que não é das suas contas. E era caixinha de fossa. Era caixinha de fossa. Colocava todos numa só? Ia colocando. E ela fazia resguardo, dieta, não? Isso, resguardo, dieta, mãe fez muito resguardo com ela. Ela teve uma das minhas irmãs, que ela sofreu muito para ter essa minha irmã. Uhum. Ela ficou 60 dias sem... E quem cuidava da minha irmã era eu. Ela não podia nem cuidar da criança. Mas ela não fez resguardo em todos, então? A mãe fazia assim, de, por exemplo, até uns dias, depois ela já levantava. 40 dias, não sei quanto. Não. Mentiroso. É, então ele falou 45. Não, não foi não. Ela fazia até uns 15 dias. Ela fazia bem guardadinho, mas que ele já tinha na maiorzinha, né? Comia só... Franguinho. Com farinha. Com farinha, outra hora com macarrão, outra hora com arroz. E não era tudo que podia comer não as é coisas. Tudo. Qual que era a comida que não podia? Era couve e ovo e gordura de porco. Não Se podia. Fosse porca, de porco podia. De porco podia, macho. Podia. E castrado ainda. Ele fazia isso. Ele tá dando risada lá. Ele tá dando risada, mas... Por que você tá dando risada, filho? Cada coisa. Mas era bom quando tinha resguardo, falar, agora vai comer com frango semana. As criançadas apontavam isso mesmo, né? Sobrava pra ele. Nossa, a vida é bom. Mas a mãe tinha uma mania de frango pra ela, ela só... Ela desse o poranchinho pra ela, você dava um frango inteiro.
Uhum. Ela não fazia conta. Não fazia conta, né? E aquela que tinha bastante vizinho, e cada tarde parecia uma vizinha. Para ajudar? Franguinho debaixo do braço. Ah, para já dar o frango para fazer, um né? Já dar para fazer. Mas aqui tinha, graças a Deus, toda a vida teve. E aquela coisa, lembra de enfiar uma tesoura na parede e pendurar um rosário assim para espantar a bruxa, lobisomem, não? Isso a minha mãe nunca fez. Nunca fez? Mas já escutou essa história? Eu já escutei. Já. Isso a minha mãe nunca fez, porque não sei se é do tempo dela que já não estava muito para trás, né? Não, do tempo não é, porque tem gente mais nova que fez, é. É, pior, né? É. E aquela história de mal de 7 dias que não podia... Isso a minha mãe acreditava. É. É. Não podia entrar no quarto? Mas só que daí entrava, chegava a visita, ela deixava entrar. Mas não tinha que passar no fogão de lenha, assim, no fogão? Minha não. Minha mãe nunca pediu isso para visita. Nunca pediu? Não. E aquela bebidinha que fazia? Um pizza? É. A minha mãe, eu acho que bebia dois dias, no máximo 3 dias, que a minha avó, que morava aqui em cima, fazia pra ela. Como que era a bebida, ela lembra? Ah, era pinga. Com? Fervida com guiné, açúcar. Não tinha arruda também? Isso. É. Arruda e alecrim. E alecrim? É. Botava um docinho também? Botava. Isso aí pra que que era? Só sabe pra que que era? Pra, diz que pra não dar dor de cabeça. Uhum. E pra pessoa não tiver a recaída, porque se tivesse recaída, secava o leite. O menino não tinha leite. Mas tomava logo que deu a luz? Sim. Logo que deu? Logo que dá. Olha só. Eu acho que a mãe acabava de chegar do hospital, às vezes a mãe ia na cidade, ficava no máximo 2 dias, só eu já voltava. A minha avó já vinha aqui, já fazia. Já vinha fazer essa bebidinha. Já vinha. Só da lembra que tinha nome essa bebida ou não? Não me lembro. Nem isso aí eu não me lembro. E a coisa dos talheres? Ela tinha que comer com o talher separado? Como que não. É? Prato, nada disso? Tudo misturado. Tudo misturado, tudo né? Misturado. Eu tô lembrando de talher agora. Como que era a cama de vocês? O Plínio falou da tarimba. Não sei se vocês dormiram em tarimba ou não. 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 Isso nunca. Não, né? Eu pensei que ele foi falar que não. Não, não, não. Ele falou do fogão, né? Que era. O fogão que era feito assim, né? O fogão de antigamente. Meio tarimbado, né, pai? Meio tarimbado, né? É. Mas vocês dormiam em cama de cama mesmo, era? Cama de cama. Pau cerrado. Uhum. Colchão de? Colchão, geralmente, porque era muito menino, nós fazíamos de capim. Mas qual capim? Ah, o membeca. É. Tinha membeca aqui perto? Tinha. Tinha. Às vezes aquele ali falava que era pai de milho, que era bom pra dar pulga. É. Ele falava pulga. Pulga. Mas, falar em pulga e piolho, lembra de algum remédio que era bom pra isso? Pra botar no ninho da galinha, no colchão? A mãe tacava um pó que tinha por nome de DHC. Ixi! DB, sei lá. É BHC. É BHC. Não, eu tava querendo saber se tinha algum remédio de mato, assim. Não. Porque eles falam de fumo, né? Santa Maria, era Santa Maria. A minha cunhada ali faz isso. Ela faz? Faz, põe no ninho. Ah, e funciona. Diz que é muito bom. É. Mas esse negócio de piolho da cabeça, é incrível. Nós não conhecemos isso. Vocês nunca tiveram? Que engraçado. Pra dizer que eu vou mentir, a minha irmã, a Vera, pegou na escola. Uhum. Ela tinha o cabelo assim bem pretinho, que era uma indinha, e pegou uma safra de piolho, mas pra minha Nossa Senhora. E eu nessas alturas eu já era casada. Aí eu cheguei aqui um dia, a mãe falou, não sei o que eu faço com essa menina. Eu virei e falei assim, ué, mas a senhora é mais velha que nossa, ela deve saber. Deve saber. Eu falei pra mãe, meta tesoura no cabelo, ela deixa Joãozinho que ajuda a cuidar. É verdade, areja, né? Areja. O sol bate ali, já vem. Daí a mãe ficou louca da vida, porque daí veio suspenso da escola pra ela, a mãe foi saber qual é o motivo. Era piolho. Era piolho. Era piolho. Ah, não veio avisado que era piolho? Só falou que só suspendeu. Só falou, eu precisava falar com ela e ir pra ficar 3 dias na casa. Ah, tá. A mãe foi lá ver o que estava acontecendo. Quase que deu briga pro caminho, né? Uhum. Vizinho lá da escola começou a encher as paciências da mãe. A mãe mandou cuidar da filha dela. Que disseram que era da filha dela que a minha irmã tinha pegado. Que tinha pego, né? E a senhora foi na escola até que ano? Terceira série. Terceira. É. Mas a senhora foi porque a senhora quis ou porque o pai e a mãe mandou? Ah, eu entrei na escola com 9 anos. 9 anos. É. Eu fui na escola aqui na casa da minha tia 3 meses só, daí acabou a escola, depois a gente virou, fomos ali no Dr. Paulo. Sim. Ali que eu acabei meu estudo. É, como se diz a história, o meu pouco que eu tive, que a gente teve oportunidade,
Graças a Deus, não me faz falta, não. Uhum. Não me faz falta. Eu sei entrar e sei sair. Não digo se por uma coisa mais melhor, mas a atividade que hoje tem, a gente não tá junto, né? Uhum. Mas a gente já sabe bem coisinha também. Que legal. Eu ia fazer essa pergunta para a senhora mesmo, faço para todo mundo, né? Certo. Se fez falta não ter completado estudo, não ter... Não feito... fez falta. Não fez falta porque o meu pai, ele também teve pouco tempo de escola, minha mãe teve pouco tempo de escola. Mas se você falasse assim, ó, tal coisa assim custou tanto, tanto, tanto. Meu pai, na hora, antes de você acabar de ver o que, que ia dar o resultado, meu pai fala, dá tanto. E assim nós crescemos também, ocupando a mente, né? Uhum. Que legal. Mas é como se diz a história. Ó, meu, a minha mãe é descendente ali do Bom Sucesso. Ele contou pro senhor? Sim, sim. Contou, né? E meu avô morava aqui nessa casa de cima. Ô, dona Alice, o seu irmão, o Plínio, falou que ele não gosta de telefone celular. E a senhora? Eu gosto por causa das comunicações. Porque às vezes você precisa saber dar uma notícia. Às vezes a pessoa te liga para saber como é que eu estou e não tem celular. Como é que a gente vai fazer, né? Mas a senhora vai no WhatsApp, não? Eu tenho também. Tem também. Tem. Só que agora, essa semana, não sei o que está acontecendo. Na internet. Todo mundo está sem celular. Sei. Deu um pânico. É, deve ser alguma torre aí que deu alguma problema, torre, né? Porque ali na Pereira tem uma torre. Ah, tá. Então, aquela ali, quando ela tá funcionando legalzinho, ela ajuda muita gente. Tá certo. Então a senhora não fica sem celular agora? Ai, eu não fico. Não fico porque eu quero dar notícia de mim e quero saber notícia do outro. Que inclusive, eu tô com um cunhado faz uma semana que tá internado. E essa semana, a minha irmã passou mal também e ela não tá muito legal. Então a gente não tem como saber. Quer saber, né? É. E televisão, a senhora assiste? Televisão eu assisto um pouco. É noveleira igual irmão? Não. Não? Eu não assisto novela, não. Eu gosto da Record pra ver as notícias. As notícias? É. Do Bang Bang que parece na Record. O Bang Bang que tem na cidade? Mas não é verdade. A Record só passa as notícias, aquele que torce sem sangue. E agora deixa eu fazer uma pergunta, curiosidade minha que eu tenho. A senhora vive num lugar maravilhoso, lugar de paz. Olha, escutando os passarinhos cantar lá fora, o silêncio. O que, que a senhora vai querer saber daquele inferno que é lá na cidade? Porque não tem outra coisa boa pra gente saber. Não? Eu acho que eu preciso mostrar meus vídeos pra ela, pra ela conhecer. A senhora consegue ver na internet, não? Os vídeos, não? Consegue ver? Eu consigo. YouTube? Consigo. Então eu vou dar um jeito de passar pra ela ver. Vou pedir pra Zuca passar pra senhora assistir. Porque meus vídeos é muito bom, essas conversas que eu tenho com o povo da roça. Às vezes mostra a vida deles, contando histórias, essas coisas que nós estamos conversando. Esses dias eu assisti um vídeo, foi de um conhecido nosso, do Carlos Vilela. Carlão? É? Será que não fui eu que fiz? Mas ele que filmou. Foi? É, então. Ah, que legal. É, ele tava lá, sentou lá no mangueiro, sentou e ficou conversando. Daí apareceu as cabras, o cachorrinho dele, ele quer que o marido sente que é cigarro dele. É. Então é esse mesmo, é. Ah, tá. Então, eu vou ver se a Zuca passa esses vídeos pra senhora, pra senhora não ter que assistir a Record. Uhum. É, porque assim, novela, a maioria das novelas foi coisa que a gente já assistiu todas. Tá repetindo? Tá repetindo. Ah, por causa da pandemia, né? Então, não tem assim muito. Eu gosto muito de assistir, eu não sei se o senhor, qual é a religião do senhor, mas não importa. Como diz, cada um tem a sua, Deus é um só. Mas eu gosto de assistir muito, é o terço da Canção Nova. Da Canção Nova. É. Uhum. Todo dia, 6 horas. A senhora reza junto? Eu rezo junto. Que legal. Não tenho o que fazer. Então vamos rezar um pouco para ver se ajuda essa pandemia, né? Que legal. É que a gente tá ali, tá à toa. Se for para assistir uma bobeira, então vamos assistir um terço, acompanhar um terço, né? Mas enquanto a senhora tá rezando, a senhora faz um crochêzinho, faz uma costurinha? Eu não sei fazer crochê, moço. Mas a costura na máquina? Não faz. A costura na máquina eu faço, mas antes da hora do terço. Porque já tá ficando escuro, né? Já daí? Tá ficando escuro. Tá eu certo. Eu tenho, como se diz a história, umas coisinhas meia maluca, mas eu vou tocando minha vida. Que legal. A senhora tem horta aqui, a senhora falou, né? Eu tenho uma hortinha pequenininha. É. Se a senhora puder, tiver tempo, não sei se a gente tá atrapalhando aqui. Eu gostaria que a senhora mostrasse a horta. Não sei, a senhora tá. Mas fazendo... é grande porque daqui da janela o senhor vê. Ah, é? Então vamos lá. Vamos lá ver já. É grande que nem a minha, pra maior. Nossa senhora, cadê a horta, gente? Daqui da. Ah, aquela ali. Mas já teve a horta, viu, Chico? É. Aqui já teve. Já teve da minha
tem alguma coisa? Lá de casa é boa que tem dois pés de couro. Aqui tem três. Lá a sua tem dois, aqui tem três. Fazendo um feijão para nós comer. Aqui. Fazendo feijão para almoço. Uhum. E já está até pronto, como diz o Carlão. Como assim já está até pronto? O feijão? Ah, já está pronto. Já está. Só cortar uma mistura ali, nós já está comendo. Que legal. Essa chaleirinha aqui foi do meu avô. No, chaleirinha? Uhum. Essa chaleira não é pequena, hein? Experimenta o peso dela pro senhor ver. Nossa senhora. Isso aqui eu não sei nem se eu vou conseguir levantar com o braço esquerdo, né? Nossa senhora, é pesadinha mesmo. Tá cheia d'água, né? Tá cheia de água, mas eu faço café, daí eu tiro com a caneca. Uhum. A minha mãe tinha um sistema meio perigoso, que meu irmão ali ia brigando com ela. Brigando assim, não moro, falando, deu bem pra ela, né? Uhum. Ela arrastava a chaleira aqui pra coar o café. Ah, tá. Ao perigo. É, mas se ela tinha força no braço... Ela tinha. É. Não tem problema. Vamos filmar o foguinho ali bonito. Esse fogão parece que puxa bem, né? Puxa. Eu até vou tirar essa panela daqui, que senão vai queimar esse feijão. É, na hora que eu acendi o fogo eu fiquei com medo de já tá... Já tá meio seco ele. Então tá bom. Ô seu Plínio, qual que é o programa seu? O que você imaginou? Aqui? É, aqui ou lá na sua casa, não sei. Assim seria... Do programa que você fala na entrevista ou como? Não, sabe por quê? Porque assim, eu não, sempre que eu vou entrevistar as pessoas, eu não tenho na cabeça como que vai ser. Assim, você imaginou alguma coisa? Você quer mostrar mais alguma coisa? Ah, você não mostrou a casa toda, filho. Quer mostrar a casa? Vou mostrar. Lá fora. Então, o roteiro da entrevista. Do dia a dia. Né? Então seria assim, né? E tem que inventar um nome para a Ipoca, eu não pensei ainda, né? Tá bom. Então pode ser a vida rural ou a vida no campo é do carne. É. Tem que mudar, que eu já vi isso aí. Você não pode estar copiando, não pode repetir. Como diz a Mora, não pode ser que nem relógio de igreja que repete a hora. Você não gosta de repetir, né? Que dia que é o seu aniversário? Dia 15 de outubro. 15 de outubro. Ah, você falou, é claro. 15 de outubro. E o meu também vai ser em outubro, viu? Seu também em outubro? Meu dia é 31. Então só vai lá no dia que vai ter a... Eu vou ver se eu consigo ir lá. Porque todo ano ele me convida e nunca dá certo. Nunca dá certo. Uhum. Esse ano eu vou filmar. Vai? Então eu tô lá na fita. Animou. Então, aí nem tem que ver a vida sertaneja, a vida rural. Uhum. Pode deixar comigo que na hora eu vejo. Não é certo? Na verdade eu faço assim. Primeiro eu faço o vídeo, daí eu vejo um nome e parece que pula do vídeo assim. Ele fala assim, sou eu. Ah, certo. É. Aí fica bom. Mas aí seria que nem aqui o lugar onde eu nasci, o lugar que fui nascido e fui criado. Esse aqui, eu, quando diz amado, é um ninho. Foi onde foi criada a família Oliveira, no caso. E eu sei quando vem para essa casa, assim, você sente alguma coisa diferente? Vem na cabeça os tempos antigos? A gente lembra do passado, né? É. A gente lembra a infância. Tem gente que não gosta do lugar, mas a gente lembra. Fica pensando, que tem história, um lugar que tem história, a raiz, não é certo? Então você é um lugar que você aclimatou, foi nascido, criado, que nem mexido por dentro dessa propriedade aqui tudo. Então a gente com a família, mãe, pai, a gente tem história. Mas não dá um frio na barriga, ou um negócio? Porque quando eles amaram, na verdade, o que encaixa o negócio é que a gente, na vida, tá órfão de pai e mãe, né? Isso é verdade. Então você vê, chega, farta, dói. E foi tudo meio de repente, né? É. Então você fica constrangido, você fica lembrando que é uma coisa que passou e não vai voltar. Não adianta. Quando as amaras passaram e passaram, presente é presente e o futuro vem cobrar. O futuro que é dolorido. O que ficou do pai e da mãe pra você, mais importante que você carrega dentro de si? Ah, tudo coisa boa, porque que nem eu falo pra você, pai e mãe, nossa. É uma pessoa que não, a gente foi agir no modo meio esquisito, mas uma pessoa que foi enérgica, foi bem criada e bem educada, não é isso? Bem educada. Porque eu falei para ele que se eu pudesse voltar, eu voltava, porque a criação de hoje em dia é sempre que não tem comentário. Que nem vem falando o que nem fazia, ninguém brinca. Criança não tem infância mais, não tem casa, não tem história. De primeiro chegava, fazia uma roda, um fogo esquentando, gente contando história. Uma coisa, uma outra batata, coisa, não tem nada disso. Então vai ficando um negócio, é duro de pensar, corta o coração. Ô Plínio,
Eu queria que você falasse assim, sem medo de ofender nem nada. Por que que você acha que eu faço esses vídeos aqui? Por que que eu vim atrás de vocês? Por quê? Mas eu acho que é nisso que eu falo. Porque a coisa de antigo está esquecido. Você entendeu? Você está vendo muita coisa, você não precisa sair para você querer ver o que não enxerga. Você vê um negócio que você não enxerga hoje. Antigamente não tem isso. Você sai numa rua, por exemplo, você podia ir de primeira na rua, se largar esse carro, você podia largar aberto em qualquer lugar. Hoje você não pode, fecha ele aqui, entra ali, quando você vê, está só o lugar. Então, nós estamos vivendo numa época, numa era, que a tendência não é melhorar, é piorar. Pela criação, a educação, que ninguém manda. Um pai e mãe não pode reprimir um filho, criar um filho de acordo naquela educação que eu falo. E outra, você faz, isso é um resgate da antiguidade de uma coisa certa, original. Não é o Xerox, é original da matéria que você faz. Então seria assim, eu pensando do meu modo. Porque se não tiver uma pessoa que faz o que você faz, isso já está esquecido em tudo quanto é termo. De roça, coisa de roça, de modo, de lida, de evolução, que o tempo vem vindo, a tendência é só acabar. Então, se não tiver uma pessoa nessa ponta que nem você faz, ninguém sabe de nada. É muita gente que nasceu, tem gente que mora na cidade, não conhece uma borboleta, não conhece um inseto. Eu saí, eu já vi, não conhece. Então, às vezes, você fazendo essa filmagem, você leva muita coisa que recada essas histórias, esse passado, a verdade, a realidade. Legal. Então eu penso assim. É isso mesmo. Agora, você acha que nós, cada pessoa, né? Assim, ela com ela mesma, o que dá para fazer para voltar às coisas boas que tinha antigamente? Eu só penso uma coisa, o mundo tem que acabar e começar tudo de novo. De novo. Às vezes eu penso que é isso mesmo que tem que acontecer. É, né? Eu não canso de falar. Tem que chegar no ruim total para começar. Deus vai estar no mundo quando eles amaram. Quando vem no mundo vai ser feio. Tá bom. Uai, é tanta gente chorando, tanta gente pedindo perdão. Porque ele sai lá. Porque aí o bicho, aí inteirei, porque do jeito que tá, e voltar da estaca zero. Do zero. Do zero. Voltar a começar tudo com Deus amado embaixo. Uhum. Aí seria um novo mundo diferente para voltar, esquecer tudo, que isso aí é passado, que está aqui dentro vivendo. Isso aí vai ser. É passado não. Tem um futuro, mas vai ser, é um passado que nós já vivemos. Então vai vir a tendência, você vê. A tecnologia chegou, chegou tudo quanto é coisa. Chegou a tecnologia. É um negócio. Mas a tecnologia não é como antigamente. A tecnologia de antigamente, que tinha o mais, assim que você via, é um tipo assim, raiz de roça. O arado, né? É, uma terra arada. Um monjolo, né? Um moinho. Um moinho. Por exemplo, assim, um tacho fazendo um melado, fazendo uma farinha, fazendo um negócio. Não tem mais isso. A cultura está esquecida em uma parte. Então, o que tem, esses gatos pingados, que nem eu faço, ou aquelas maluquices que não faz a beirada, que nem o Carlos, que nem mais lugar que você. Assim, tem gente que entrevista, mas tem história, mas não tem assim aquela. A vivência, né? É. Então a gente é uma pessoa que pensa nisso, viveu pensando e vivendo aquela vida e conhecendo o que é uma roça, o que, que significa você dentro de um setor urbano e dentro de um rural, a dificuldade que tem, e tem gente que gosta. É, tem gente que gosta. Então eu penso dessa forma, às vezes você está dentro do conforto e não presta. Você entendeu? E eu sei aqui, para você pegar, se não tem uma condução, você tem que pegar um bondão embaixo, não sei o que, vai na cidade, e é bom. Então chegou a evolução, quer dizer, foi aquele impacto, aquele impulso. Mas a raiz não está nisso. A raiz está lá para trás, é o que você faz. Então, você conta a história de um, conta a história do outro. Uma história é bonita, outra história é feia, uma tem sentido, outra não tem sentido. Você junta tudo, você vai montando um quebra-cabeça que se torna um negócio para muita gente que interessa, que gosta. Legal. Dá valor. Vamos ver o que a Alice fala. Ô, Brinho, olha aqui. Fale. Posso mostrar isso aqui para ele? Que é? Ó, o Brinho aqui, ó. Aonde? É o da esquerda ali? Hã? É o da esquerda? Esse aqui, ó. Peraí, fica paradinho aqui que dá certo ali. Nossa, é bem diferente, hein? Mas você botou terno só pra tirar foto? Só pra tirar foto.
Mas você estava muito assustado, né, Plínio? Você ficou com medo da câmera? Agora aqui é meu pai, minha mãe, eu, a minha irmã e meu irmão mais velho, ó. Aham. A senhora é da esquerda? Ah, é da esquerda ali, já vi, né? Uhum. Olha só. Aí é a família, né? É a família. Quando olho no retrato, nem eu não acredito. Hoje eu sou um velho feio, mas já fui novo bonito. E a senhora, dona Marelice, o que, que sobrou do pai e da mãe? O que, que a senhora guarda demais? Eu guardo tudo de que é bom, conforme ele já falou. Muitas lembranças. E fico feliz porque ele deu uma boa educação. Nós fomos bem criados. Graças a Deus, nós nunca passamos fome. Está aqui ele, testemunha. Ele falou mesmo. Fome, né? Nós nunca passamos. Nós tínhamos esse fumeiro aí cheio de mistura. E minha mãe lutava com as costuras dela, da criançada, que ela lavava roupa e nós pulando por ali. Às vezes, esse aqui inventava umas briguinhas aqui com os irmãos. Com os irmãos. É. Vocês mas paizinho passageiro. Vocês brincavam com os vizinhos também, não? Brincava. Criançada de vizinho, brincava. E vocês falaram que nunca passaram fome, né? Não. Não aparecia gente, às vezes, pedindo pouso, pedindo comida por aqui, não? Aparecia. E aí, o que que fazia? Às vezes, não, teve uma vez, acho que você não lembra, aquele homem que apareceu que nós ficamos com medo, que dormiu ali na tuia, que nós guardava sal e farelo. Mas dormiu sem avisar, não? Não pediu. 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 Uhum. Mas daí nós ficamos com medo, né? Pra saber o que que era aquela, né? Uhum. Aquela geração que apareceu quando eles aprendem. Sim. Mas era gente montado, andarilho? Era tipo andarilho. Andarilho, né? Com família, não? Não, só ele. Não. Só uma pessoa. E nós tínhamos medo, nossa senhora. Mas daí essa ocasião passou e nunca mais apareceu. Uhum. E o pai às vezes não contratava uma turma pra fazer uma roçada? Todo ano. Era um mutirão, tipo era um mutirão? Era assim, empreitada, né? Empreitada, é. E aí essa turma cantava alguma coisa, não? Como que era? Eles chegavam do serviço, eles dormiam na tuia, né, Pri? Dormia na tuia. Fazia assim, gente de fora também, né? Tinha vizinho por aí. Uhum. Quando não era vizinho que vencia fazer tudo, o pai chamava uns pessoal de Minas. De Minas? De Minas. Nossa, trazia de caminhão, gente. Então. Vinha aquele faco de gente quando eu fui. É gente que vinha prestar o serviço de Minas, né? Tem e daí inteiro, o serviço prestal vinha, fazia e embora, né? Certo. E cigano, dona Maria, se passava cigano aqui, não? Eu lembro uma vez. Uma vez? É. Vocês ficavam com medo, não? Ficamos. Porque a mãe falava pra nós, fica esperto que cigano, enquanto um tá conversando com o dono da casa, o outro tá assim, ó. É? Mas não falava que roubava as crianças pra não, levar? Isso, isso não. Nunca falou. É. O que eles roubaram uma vez, eu acredito que ser cigano nós não vimos, não podemos aprovar que é. Foi um laço com o paizinho, você lembra? Tirar dali no mangueiro. Que nós, quando nós era pequena, nós era que nem esse, o rodeio de Barreto. Vocês brincavam? Nós laçava boi, nós vacinava, nós ajudava o pai a banhar. Ah, é? É. Não tinha moleza pra nós, não. Mas vocês descornavam os garrotes, não? Isso os não. Não. Isso não. Nunca descornou? Isso não. Depois, esse aí já é mais novo, essa história, né? É, pois é. É mais novo isso, né? Mas os bezerrinhos que criavam era tudo de chifre, nunca pode escornar. Uhum. Ô, dona Marelice, o seu irmão Plínio acha que para as coisas arrumar, tem que acabar tudo para começar de novo. E a senhora? O que, que a senhora acha? Se for na vontade de Deus, sim. Então a senhora fica esperando que Deus manda, é, né? Deus manda, porque Deus vai achar o que, que nós merecemos, não tá certo? Tá certo, é. Que às vezes a gente fala uma coisa, que né, às vezes assim a gente fala na brincadeira, fala muita bobeira. Uhum. E Deus tá ouvindo o que, que a gente tá falando. Então eu acho que é o que Ele mandar, nós vamos ter que aceitar, porque aonde que nós íamos imaginar, ele com mais de 60 anos, eu com mais de 70 já, que nós ia passar uma situação que nós estamos vivendo hoje, né? Da pandemia, a senhora está falando, né? Nunca nós ia imaginar. Eu também, nunca imaginei. Parecia nunca. Que a ciência tinha resolvido tudo já, né? Tinha remédio para tudo. Vai e volta, né? É. Mas, é, sei lá, isso é do tempo, né? É, só o tempo vai cuidar. Se Deus está mandando é porque Deus a gente merece. Tá merece. Precisa, tem que viver isso, né? Como diz o Plínio, já tem umas palavras meio certas na boca, nós somos meio burros. O Plínio tem a língua mais afiada, né? Ai, meu Deus, mas é o certo, é ele que sabe viver, né? É.
O primo está intertido ali nos livros, né? É, eu tô vendo, não é o batizado do menino meu, não. É do não? Menino da Vera. Da Vera? É Diego, mas do Tonico. Ah, do Tonico, né? Aqui no Santo Ivo. Ali na igrejinha, o Chico. Uhum. Ô Plínio, eu queria que você ficasse do lado da sua irmã. Aqui, pode ser onde que vocês... Um do lado... Eu quero agradecer vocês. Ah, mas pode ficar pertinho, por favor. Aí, agora sim. Eu queria agradecer, assim, o Tampão, né? Que botou em contato com a Zuca. E a vocês dois, por contar um pouquinho da vida de vocês. Porque tem gente que nem sabe que isso existiu, né? E assim, acho que muito do motivo do pessoal assistir os vídeos é para saber satisfazer essa curiosidade de como que era a vida. E em muitos casos vocês ainda vivem. Vocês matam o porco, vocês têm a horta. Nós temos a nossa galinha. Galinha, usa o fogão de lenha, né? Uhum. Mas eu quero agradecer vocês e aguardar a festa agora, né? Se Deus quiser, né? Opa, se Deus quiser, vamos a roda de viola e os calangueiros. Dia 17? É. Então tá bom. Eu gostaria que a senhora fosse lá, porque a senhora fala muito bem. A senhora dá o lado feminino da visão das coisas, porque o Plínio dá o lado mais do homem, né? É. Mas é isso então, gente. Você quer mostrar a casa, não? Mostrar onde vocês dormiam? Vamos lá. Aí nós encerramos. Que não era desse jeito, né? Aqui era a cozinha. Aqui que era a cozinha. O fogão, a cozinha era aqui, ó. O fogão era aqui, Chico. Fogão aqui tinha banheiro, tinha a porta pra cá. Ah, a porta era pra lá. E já era fora da casa daí, né? Já era, né? O banheiro, tá certo. Esse foi o quarto do meu pai e minha mãe. Esse era o quarto do pai e da mãe. E vocês nunca quiseram forrar a casa? Não. Não? Não. Isso aí a gente vai ver se a gente consegue do jeito que a gente conheceu, né? Aqui. Com esteira? Não, do jeito que a gente conheceu, que assim, tudo simplinho. Ah, né? Tá, não pensei que vocês iam forrar com esteira. Né? Aqui o quarto das meninas. Aqui eram as meninas. É. As meninas ficavam aqui. Ficava. E a janela era. Essa mesmo. Só que não tem esse. Só que não era de metal, né? Não, era de madeira. De madeira. Aqui era o quarto dos meninos. Aqui que nós dormimos. Quarto nosso. Mas peraí, quantos meninos cabia aí? A mãe comprava beliche. Ah, era beliche. Dois, três, uma cama, só que anarquia. Já anarquia. Começava com fogo, para acabar o fogo, é isso? Essa sala. Olha que janelinha bonitinha essa, né? Ah, quem que é ali em cima? É o pai e a mãe? É. E esse é o pai e mãe de minha mãe. Aham. Do lado da mãe. Pai, esse mãe. É vovô, como diz a história. Esse é o vovô de Borda da Mata. Borda da Mata. E esses aqui? É meu pai e minha mãe. Esse é o pai e a mãe. É. E esse é o quarto. Esse é o quarto de hóspede. Que nem... E é grande, né? É. Quartinho mais ou menos. É. E a casa era uma casa cheia, final de ano e coisa, né, Alice? Era todo... Porque eu falei pra ele, juntava a família. Natal, dia de ano, dia dos pais e dia das mães. Era aqui. Cheio. Graças a Deus. Pior. Aqui vai saindo. E esse alpendre aqui tinha também? Sim. Já? Sempre teve. Mas por derradeiro que foi feito. Mas por derradeiro. Ah, não era do tempo do pai e da mãe, então? Não, era já. Ah, já tinha. Não, já tinha. Tempo de pai e mãe tinha. Nossa, que gostoso ficar aqui, né? Nesse lugarzinho. Ó, esse portãozinho aqui, ó, que delícia, gente. É coisinha tudo assim, bem antiga, né? Mas é que dá um ar, né? É, esse alpendre dá um ar gostoso. Mas de antiguidade, coisa antiga, né? É. Não é de moderno. É, exatamente. Quem enquanto? No tempo do meu avô, nós tínhamos monjolo, moinho. Tudo teve aqui. Mas que eles que faziam a farinha, então? E aí vocês trocavam com eles? Como que era? Trocava. O monjolo era pro fubá. O moinho. É. E o manjola era... Socar café e socar arroz. Ah, era café e arroz, não era pra fazer farinha. Porque aqui tinha plantação de cana, de café, bem antigo, bem pra trás mesmo. Sei. Café, arroz. E então você escolhia, secava? Secava. Torrava. Lá em cima na casa da minha irmã, deu um puta terreirão que o meu avô enchia de café. Acabou os pés, tudo? Acabou. Mas só que daí nem... com aquela lei do governo, né? Isso aí nem tem pouca lembrança. É. Ah, porque teve que queimar os pés de café? Teve que queimar. Ah, tá, porque deu doença. Deu. Então, mas isso aí nem conhecia um pouco, né? Já não tinha, não tinha aquela bastante. Evolução aí. Mas que nem para o monjolo, o moinho, para fubá, para...
socar o café, isso aí, nem lembro. Que uma vez, até né, fui buscar o manjó lá no Mato 6, né? É, o pau para fazer o que manjó. Que pau que era que vocês pegaram? Massaranduba. Foi massaranduba? Você conhece? Eu conheço a madeira, sim. É. Então, já... O manjó é mais ou menos onde tá aquele pauzão, assim, para cima. Tem um ranchinho ainda, Liz? Não tem não, mais? Não, não tem mais. Caiu tudo. Aí eu fiz o ranchinho, cobri com zinco, eu consertei ele. E o moinho era para cá, ó. E a água que corria para mexer nisso? É o que eu falei para você. Diminuiu? É, não, hoje dá dó. Não move mais? Caiu uns 70% da água, não caiu isso? Caiu. Dá dó. É isso que eu falei, eu vim aqui um dia, eu falei para meu pai que a água estava acabando. E ele achou que não? Eu não sabia o que eu estava falando. Falei, que é isso? Eu acho bonito esses telhados, que antigamente a turma fazia tudo com quatro águas, né? Esse aí tem três. Hoje em dia a turma é só com duas e tem lugar que é uma água mas só. Mas esse tem quatro ainda. Esse também é quatro? É. A casa aqui é. Ah, eu que não reparei, é. Ela é quatro águas. O sistema antigão, né? É, bonito. A casa fica até mais bonita, né? É. Parece que é jamais, não. Não sei, é. O olho gosta de olhar, mas aqui tem quatro águas, né? Eu tô vendo que tem mato chimango aqui, dona Marilis. E bastante. A senhora deixa aqui de propósito, não? É que tá precisando dar uma roçada, né? Ah, não é porque a senhora usa, não. Então. Às vezes o pessoal leva pra fazer um remedinho, né? Hoje em dia, isso aí quando eles amaram a coisa passada, o povo fala, a gente é louco. Não. Mas em cada remédio que tem de laboratório, tem uma porção de tudo quanto é do mato, você sabe disso. É, conhece, né? Tira dos matos. É. Mas então, aí a senhora não usa esse mato-chimango pra nada? Assim, por exemplo, se a gente tomar uma batida, levar um corte, a gente já pega, lava e faz assim e já espreme no machucado. Espreme no machucado. É. É o primeiro socorro, né? É, então, é isso que eu tô vendo ele aí, eu tô perguntando, né, pra saber. E nosso pacote de animal, você vê que beleza que é. Mate-mango. Esmaga ele e coloca o sumo, né? É. Cura qualquer corte. Eu esqueci de perguntar, vocês comiam taioba, serralha, caruru, cambuquira? Sim. Comia? Comia. Ora-pronobe? Ora-pronobe agora que eu tenho um pé ali na horta. Porque não conhecia ele. Não conhecia. Não. Não. Agora que tem. Tinha mais algum outro mato que a senhora lembra que comia, não? Olha, fora serralho, caruru, essas coisas, cambuqueira, não a lembro mais não. Taioba comia também? A taioba, a minha mãe tinha. E minha mãe tem um quê com taioba? É. E ela gostava. Então comia sempre? Comia. Graças a Deus, nós tinha na horta. Na horta. É. Eu também aqui tenho. Aqui pra baixo ali, ó, tinha a buta de uma horta que a minha mãe cuidava. Uhum. Alface, tomate, repolho, cebola. Alho, não, pai? Nossa. Nossa senhora. A minha mãe gostava de plantar para dar pros outros. Para dar pros outros. Ô Plínio, a turma antigamente, não sei se tinha sal mineral na sua época, mas costumava queimar a palha de alho, palha de feijão para botar no sal. E eu lembro isso aí. E eu já fiz também. Fez também. Eu acho que é melhor que esse remédio hoje. É. Limpa, porque, né? Você sabe por que eu vou explicar para você? Porque é feito que você vê. É natural, é o certo, é o puro. Agora esse que vem de fora, sei a porção lá. É mágica. Uhum. Você entendeu? Aí entra um monte de as coisas de ingrediente. Você pegar um, vamos supor, por exemplo, você torra um sal, pega uma palha de feijão aí e faz torrado. Aquele é o puro. Senão, o que? Entrou sal, eu dou e não tem mais mistura. E outros remédios que você lembra que usava assim? Creolina, fumo. Para criação? Para criação, é. Então, na época, eu lembro, tinha um negócio, um tarde de... Não é o gentil? O gentil é mais dosagem para verme. Para verme, Tem o gentil, tem a mamoninha. Ah, a mamoninha. É o pinhãozinho? Pinhãozinho. Pinhãozinho, chama mamoninha. Né? Para covar, essa é para gente. Para gente. O gentil é... Essa mamoninha, ele é dosagem para criação. Mas para que? Para engordar. Para engordar. É, afinar pelo. E para bicheira, você lembra o que usava? Bicheira era mais na época que eu... Bicheira, creolina. Creolina. É. Mas não botava... Benzocriol. Como é que é? Benzocriol. Ah, benzocriol. É. Tá. Mas não botava fumo na creolina? Assim, também. Ah, também. Vinha um fumo enlatado, Chico. O pai comprava. Vinha enlatado, você misturava. Ele era o tarde de tabaco que falava. Sei. Misturava na hora queimada para procurar a criação. Sim. Isso eu lembro disso aí. Pouco, mas lembro. E faz falta isso hoje, né? Mas não tem mais. Não tem. Modernizou tudo aí. É, não mudou. É outro, esquece, hoje, né? É outra coisa. Ei, eu vejo aí, o Paulo pega a criação, ele aplica um remédio e passa não sei o que, nada. E de primeiro nós passava, era uma vez só. Durava aquilo. Limpinho, sem bicho, sem berne. Hoje eu passando todo dia, tá com berne?
É? É? Será que os bichos estão mais fracos ou o remédio que é ruim? O remédio que não presta. Ai, ai. É, eu acho que é. Eu acho que o bicho costumou também, né? Sei pois lá, bicho, criou resistência, eu né? Eu acho, ele cria um corpo que ele resiste ao veneno. O veneno fica fraco, frágil para ele. E assim, quando o bicho ficava ervado, comia algum veneno no pasto, você lembra de fazer alguma coisa para isso? Não? Lembro. A maioria de coisas, quando achava, isso aí já, às vezes, já estava o urubu juntando. Você entendeu? É, mas quando ainda... Mas quando estava no ponto, ali se metia a faca na garganta e ainda tacava no fumeiro ainda. Ah, já transformava em carne. Mas se fosse hoje, não é hoje, há tempo já para cá, eu não mexia mais. Porque tem muito veneno no corpo, é isso? Se fosse eu, você sabe o que jeito que está sucedendo. É. Porque o veneno você já está comendo num frango, num porco, num boi que você compra do frigorífico, que vem no açougue, você entendeu? O natural é que nem eu falo, que você cria um frango aqui, um porco, um boi, você mata, você sabe o que você come. Agora que nem o bicho ervado, hoje você pode comer um bicho que está com aquela doença que chama de Bertolino, que é o Botolini, chama de Bertolino. E a raiva, eu acho que ele deve ter mexido com isso, mas se você vê que nem um taquari, por exemplo, um coisa, você pode sangrar ele, que nem eu já vi todo mundo comer carne fresca, fazer bife. Eu só acho que até já comi, mas hoje eu não como mais. E nem se fosse para fazer carne seca, eu não mexi. Não mexe. Eu cortaria e deixava pro corvo comer. Deixava pro corvo. Eu acho isso aí. Mas aproveitava quando via que dava no ponto. A mãe fazia sabão. Não é? E tirava aquelas gorduras, aproveitava, né, igual coisinha. É. Então, morria. Hoje morre, mas tem mais assim, tem esse meceptom. Tem uns remédios que você pegar na hora e fazer na hora certa, ainda pode salvar. Se ah, não, tem remédio. Porque eu já ouvi falar de pegar terra. De formigueiro? De formigueiro, é. Também, eu sei disso. Já ouviu falar. Então, mas enquanto não chegar o remédio, você usa o recurso. O recurso que tem, que você conhece. É mais fácil, enquanto eu vou buscar um remédio lá, você já tá adiantando aqui. Mas diz que não pode dar água, o bicho não pode beber água, né? Não. Se for peroba d'água. Não. Cada erva. Cada erva tem um sistema, né? Mas uma coisa eu vou falar pra você, e eu não canso de falar, erva e cobra não mata a criação. Opa, e aí? Não como mata. É isso? Não mata. Quem que mata? A fome. A fome. Como que é isso? Explica pra mim que eu tô confuso. Eu não canso de falar pra turma. Não, uma cobra, a criação, daqui na lista ela percebe a cobra. Uhum. Eu vou chegar no ponto. Percebe a vaca? Não é um bicho burro. E a vaca sabe o que faz bem para a saúde e o que mata. Mas a vaca na fome chega que nem louca. Não, é que nem eu falei. Se você olhar onde pisa, a cobra não morde você. Uhum. Mas se você olhar assim, você vai pisando em cima de tudo quanto é coisa que existe e afetando. Então a vaca, não estando passando fome, não atola. Uma cobra não mata uma vaca, uma erva passa em cima, não come. Não come. Então ela vai porque está com, tá com fome e aí se estrepa. Não pensa no que come ela, está querendo matar a fome que está necessitando daquilo. Então sai comendo a torta e direito. Você pega um gado passando fome, ele sai que nem girafa. Ele levanta sai que nem girafa? É, comendo, sei, no ar, comendo folha. Exato, no ar. Ali se tem um bicho, se tem uma erva, ela vai. Entendi. E quando tá sobrando, não erva, acontece isso. Não. Pode ter erva no pasto que ela não vai. Pode ter um pé em cima do outro. Se não come, não morre. Nossa, que interessante isso, viu? Isso aí eu falo pra turma. Eu nunca vi ninguém falar, mas eu pensando com o meu botão, esse dia passado, é duas vezes na semana, eu ajudei a tirar vaca do banho. Por quê? A vaca vai comer um verde aqui lá, a vaca tá fraca. Porque tá seco agora, né? Mas se ela tem com a barriga cheia, ela não vai fazer isso. Ela sabe que atola. Uhum. A fome, o bico. E a cobra, o cavalo, não morde cobra. Se mordesse, tinha vaca e cavalo para enterrar, morder de cobra, medicar todo dia, toda semana. Uhum. O que tem, você sabe que tem. A cobra está lá, ó. É. Em casa mesmo, ali por ali. Tem cascavel, vou matar um cascavel, você tem dessa altura. Então, tem, está cheio desses matos. É o que mais tem, eu acho. E vaca que desbarranca assim, que cai pro barranco, é a mesma coisa? Ela vai caçar isso um verdinho? Isso aí, às vezes vai passar no barranco, às vezes é um acidente, né? É. Porque eu já vi boi morrer e vaca morrer, a outra pega ele cai um tombo em cima da cabeça e não consegue levantar. Ah. Então é a mesma coisa, a gente, às vezes cai um tombo e se machuca. Uhum. Sem nem a criação, é a mesma coisa. É até mais, porque é um bicho pesado. Então eu falo pra turma, ó, um brejo, pode ter um brejão, se não estiver passando fome, o brejo fica ali, nada entra dentro. E
O mato de que tem erva é a mesma coisa, o gado não come não. Então é fome. Fome? Pra mim é fome. É, porque a gente cerca o bicho, ele não tem pra onde ir, então ele vai caçar onde tá no cercado ali que tem, né? É, então é aquela obrigação, aquela necessidade, é a mesma coisa que uma pessoa que é pendente. O cara que chegaram no caminho errado, que eu não falo, na cachaça, no fumar, o fumar geral, ele fica louco. Ele fica assim, ó. É. Enquanto, e a vaca, a fome... Mesma coisa. Tá bom. Então, falar em fome, eu tô com fome. Falei que eu não seguro a língua. Vamos cuidar o peixe. Nós vamos comer aqui? Sim, nós estamos convidados? Ficou pronto. Vamos, onde você quiser, Plínio. Aqui você só fala? Cuidar um peixe, né, já come. Cuidar um peixe, daí come. Vamos cuidar, então. Meu colega, meu amigo, meu xará, esse é o Chico Abeia que veio nos visitar, mas a colmeia sem rainha não consegue funcionar, o quadro fica vazio e não tem mel para nós chupar. Aê, gostei. Tava esperando a minha, viu? Falaram que eu sou improviso para todo mundo, eu falei, e eu? Ai, ai.